you really wanna get to know me. Everything I do, get it past slow. Think El Castro, knowing that the past broke. Not understand, now life's like a blast. Whoa, understand rules, it's eternity to blast mode. Listen, bands will be around, feeling steady though. Grooving on that speed when we up in the stereo. Listen, put the volume up, let's say what's up. Listen, all we doing is music, don't foolish up. Groove with my team, Dirty North, we around. If you're looking for them boots, out sale for the crowd. If you understand, listen, now being heated and fitting. Putting this out, can you feel it in the ocean? You're telling whole scene, make some bite at you, put it all and break apart. Hope you good, don't break apart. S's up the dog twist, F it, you good, listen. Don't let them go and take your spot. Find your zone every day wishing. Family don't break apart. Damn, it's a cold ass world from the start. Third thing we gotta do, stay young, concerned. Wanna change young fella, damn, who you gon' learn? If you understand, listen. Now being heated and fitting. This out, can you feel it in the wish? Biohazard, sejam bem-vindos a mais uma live. Deixa eu arrumar aqui o mic. Estou aqui diretamente para o Smashcast, desculpa. Hitbox se juntou com a Azubo e formaram o Smashcast. O que mudou? Não sei. Mudou de verde para branco, disso eu tenho certeza. Eric tá falando que a live tá offline para ele. Deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, tá online. Está online, Eric. Deixa eu só voltar aqui pro servidor que eu tinha saído. Dá licença, chat. Channel switched. Sound microphone activated. Tô aqui no servidor do TS, daqui a pouco eu passo pra vocês. Na verdade, vou passar não. Vou passar só pros Manolos depois. Quem quiser aí pode entrar no servidor do Discord. Eu também tô na sala dos Manolos. Deixa eu só habilitar aqui, beleza. Hoje vai rolar aquele Warface da zoeira, maroto, bizarro, que a gente tanto curte, tanto ama. Deixa eu ver como é que tá as coisas aqui. Nenhum frame dropado, isso é ótimo, perfeito. Deixa eu puxar o Discord pra cá que tá atrapalhando. O chat volta pra lá. Eu preciso arrumar mais um monitor, dois não tá dando conta não. Ou eu que sou muito bagunçado, não, deve ser eu que sou bagunçado. Deixa eu soltar uma playlist aqui. Deixa eu dar uma olhadinha lá se tá saindo.
Se alguém falar aí nos servidores aí, eu não tô ouvindo nada. Discord, TS, não tô ouvindo nada. Deixa eu colocar aqui pra me ouvir o som da live. Aumentar um pouquinho meu microfone, que tá meio baixo. A música tá bacana. Cadê o Eric Silva? Apareceu aqui, já sumiu, maluco. Que isso? Volta aqui, caramba. Aumentei, ficou bom. Beleza, parece tudo ok. Parece que está tudo ok. Aqui também está tudo ok. Deixa eu só habilitar a overlay do Discord aqui no. Caramba, como é que faz isso? Esqueci. Eu acho que é aqui, servidor. Visão geral. Cadê? Não era aqui não. Como é que fazia pra pô? Não, ué. Não, não é aqui não. Volta. Configurações, sobreposição. Não. Deveria ser aqui, mas não tá aqui. Jogos. Ah, tá, jogos aqui. Warface, adiciona. Habilito aqui, agora sim. Boa. Só não bugar a live tá ótimo. Acho que não vai bugar a live, não. Eita! Deixa eu dar uma arrumadinha aqui no game. Eu vou meter full screen de novo. Adicionar Game Capture, Warface, beleza. Aumenta aqui, traz aqui pra baixo, beleza. Tá tudo ok, diminui isso aqui. Bora jogar! Pô! Aí, tá saindo! Pô! Manos, seguinte, hoje eu quero zoar o barraco todo. Porque eu tô jogando muito sério e tô no bano. Eu quero nubar e zoar, entendeu? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no zap. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu inventário, porque eu acho que eu perdi algumas armas. Tá, 94% tá bom. E essa aqui? Né? Que arma que é essa aqui? Legal. Ah, não, mas ela é capacidade de 30. Eu não quero, não. Médico, sniper. Essas aqui eu acho que eu não consigo renovar, não, que elas são de rare cash, se não me engano. Ou tá bloqueado, alguma coisa assim. A pistolinha eu vou renovar essa daqui. Deixa eu ver. 2 mil conto, velho. Vai, vambora. Demorou. Demorou. Vamos embora com ela mesmo. Eu tenho 23 horas dessa granadinha aqui que eu nem uso. Não sei por que que eu compro, mas beleza. Vamos com ela mesmo. Eu preciso comprar um capacete do Artif pro sniper, mano. Tô querendo muito fazer isso. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no. Acabei esquecendo de abrir o Facebook. Bom, bora jogar. Vou jogar como sempre, de costume. Pra começar, na Hangar 2.0 de fuzileiro. Que é o. Caramba, tá muito baixo esse som, velho. Pera aí, como é que faz pra. Ah, por aqui não dá, né? Beleza, depois eu arrumo. Deixa eu ver se eu consigo mexer por aqui. Opa. Acho que até dá.
ali. Boa. Já carregou, velho. Eu tô moscando aqui. Que é isso? Deixa eu arrumar então o áudio aqui que tá baixo pra mim. Vou mais alto aqui, beleza. Espero que não seja tão alto na live. Depois eu dou uma olhadinha. Meu áudio que tá abaixo aqui. Peraí. Aí, boa. Vambora, vambora assim mesmo. Vai, depois eu dou uma olhadinha. Ah, lá vem. E lá vou mesmo. No joelho. Eita, caramba. Tinha nego atrás, eu não vi. Como assim? Cara, minha internet tá zoada ou meu Facebook não entra? Que bizarro. Dá licença, tio. Dá licença, tio. Eita! Foi redinho mesmo, mano. Não teve jeito não. Opa! Tá tudo morto aqui. Ô, filha da mãe! É, não vai dar. Caramba, o que, que foi isso? Tá não, tá não, o quê? Tá online. Eita! Morri, como assim? Nossa, preciso... Peraí. Ai, ai! Ai, acho que agora melhorou. Agora tá. Ô, louco, Eric. Faz tempo que tá online. Cara. Ó, o maluco aqui. Ah, velho. Oh. Nossa, tinha um maluco ali em cima, lá, ó. Só na espreita ali, ó. Mano, eu tô muito enferrujado. Que é isso? Aê, primeira do dia. Vamos lá, vamos lá, vamos buscar outra. Vamos buscar outra. O maluco tá ali em cima. Não! Aê! Preciso recarregar a vida. Eita! Ah, quase, Joe. Recarrega a vida. Beleza. Pra mim tava bugado. Tava a transmissão ao vivo offline. Como assim, cara? Sério? Ô, louco. Eita! Mano! Caraca, quase que morri. Tô muito ruim, velho. Aê, redinho. Eu tô sentindo que eu vou desconectar, velho. Pedro Arthur, beleza? Tudo bom? Ah, mano, para, velho. Para de mentir pra mim. Minha mão tá ruim, velho. Preciso dar uns tapas nela pra ver se melhora. Aí, Joe, deixa eu te dar uma ajuda aqui. Vambora. Eu vou descer porque eu não quero ir por cima. Ah, mano. Por enquanto, só esse. Não sei se vai ter outro, não. Talvez eu jogue mais alguma coisa. O que, que você sugere? Cara, o que tá acontecendo comigo hoje, velho? Eu acho que... Não, minha mão tá no lugar certo. Pô! Oh.
Nossa, velho. Irineu. Ah, mano. Eu tô muito ruim, velho. Hoje não... Hoje não. Hoje não tá. Nossa, velho. Não, hoje não tá. Se tivesse live amanhã... Não tem nem como, velho. Amanhã não tem aniversário pra ir. Oita, pega! Peguei dois ali? Peguei dois, né? Sei lá. Entendi, não. Tinha um cara agachado, outro em pé. Eu atirei no meio dos dois. Não sei o que que virou isso não, hein, velho. Eita. Acabou. Fiquei em último. Em último, cara. Em último. Que tragédia. Tá caramba. Eita, pô. Fiquei em último, mano. Beleza, Pedrão. Vamos mudar de mapa, vai. Não dei sorte, não. Vamos... Hangar? Não, é... Airbase? Não sei. Esse jogo é Warface. É de graça, gratuito. Ele é de graça, gratuito, livre, free. Não precisa pagar nada. Só paga a sua internet, senão não funciona. Net tá ruim. Aí complica, aí complica. Mano, vamos... eu não quero repetir o mapa. Mas eu também... Vamos ver um mapa novo que eu nunca joguei. Vamos fazer o seguinte. Vamos clicar aqui e aqui, beleza. O que vim veio. Como é que tá o áudio aqui? Deixa eu dar uma olhadinha. Acho que tá... Ih, caramba. Acho que tá bom. Falando nisso, o overlay do Discord não tá aparecendo aqui, não. Deixa eu ver. Era Ctrl Alt S, eu acho. Não, Ctrl Alt Tab. Ctrl Alt S. Não tá funcionando, não. Ctrl Shift S também não. Não tá funcionando, não. Mano, o áudio tá muito alto da música, velho. Vocês não falam nada, hein. Pera aí, deixa eu ir lá arrumar isso. Alto pra caramba. Tá, eu não tô ouvindo mais nada aqui do áudio. Mas beleza, vai ficar assim. Vambora, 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 que nego que tá na briga. Opa, opa! Passou. Ei, caramba, ei, caramba! Caiu horrorosamente. Vamos por aqui. Olha lá, maluco lá, ó. De sniper lá, ó. Aê, pô! Aê, pô! Já morri também. Eu não tô achando, não, o áudio. É, pode ser o meu fone, velho. Esse fone aqui, ele dá muito grave. E aí acaba eu achando que tá alto. Mas eu abaixei. Se ficou ruim, me fala aí que eu aumento de novo. Ei, ei, ei! Cara, eu vou sair daqui, eu vou lá jogar Mario. Porque hoje não tá pra mim, não. Se bem que eu nem tenho Mario, eu queria Mario, velho.
Mario é um jogo que eu curto pra caramba. Tá bom, beleza. Sobe, trem. Ai! Mano, eu passei aqui, não tinha ninguém, velho! De onde essa traça saiu? Caramba! Eita, até bati na mesa. Mano, eu passei e não tinha ninguém ali, velho. Nossa, todo time que eu entro tá ruim ou será que é culpa minha mesmo? Pô. Oh, matei um nego. Caramba. Ah, tá. Tá bom, desculpa. O cara tem uma arma que lança granada lá no, no, na casa do chapéu, velho. Ô, louco! Eu peguei faquinha, mano! Caraca, Joe, tem um maluco lá, ó. Ele vai aparecer e vai tomar. Eita! Vou por ali não. O bagulho ali tá louco. Olha lá. Aparece aí, doidão. Deixa eu me esconder aqui. Aparece aí, doidão. Que eu vou ficar aqui campeando pra te pegar. Vai, fi. Vai, fi. Apareça. Ai, morri. Na descrição tá falando que essa... Nossa, é verdade, hein? Nem me troquei o bagulho lá. Eu troquei só da hitbox. Quer dizer, da... Perfeito. Aqui. Aí, agora tá salvo. Eu tinha trocado só da Smash Cast. Como é que é? Smash Cast, algo assim. Pô, se a gente não avançar aqui, vai dar ruim. Aí. Eu achei que eu tinha matado. Caramba. Magoou. Boa, velho. Vamos lá pra riba. Morri? Morri pra quem? Ah, fada mãe. Onde a nega tá? Acho que já morreu essas horas. Morreu, o nego pegou. Pô, aqui não é um bom lugar pra vir, não. Já é muito manjado, mas. Caramba, não peguei o maluco, velho. Que susto, velho! Vou morrer, vou morrer. Nem deu. Sabia que ia dar ruim. Caramba, quem que tá dando tiro que nem doido, velho? Nossa, as purpurinas não vai parar, não? Deixa eu ver se joga uma granada ali. Tem que pegar um trouxa. Ah, mano! Vou sair e já volto. Beleza. A música tá no fone da direita? Aí tá estranho. Ah, velho.
Nossa, os caras estão invadindo muito, velho. E eu tô jogando que nem uma marmota. Se o fio ficar embaraçando ali também não ajuda. Eita. Hack de 12? É sério isso, velho? Peguei. O maluco tava vindo ali. Ah, ele foi pro outro lado. Fada da mãe. Me enganou. Nossa, velho. Você vai atirar num, tem 30 te catando. Que isso? Caí. Não vai chegar lá. Nossa, foi lá do outro lado. Eu atirei no maluco, velho. Ah, não. Largar a mão disso aqui, velho. Será que eu consigo acertar a granada lá no maluco? Uau, se tivesse lá, acho que eu morri, hein? Nossa, 7/16, mano. Que horrível. Não, cara. Assim não. Bora. Cadê minha água? Pô, trouxe água não? Eu trouxe sim, tá escondida. Deixa eu ver se eu pego. Aí, caramba. Vamos outra. Vamos outra. Outra. Vamos outra. Deixa eu ver o que, que eu vou fazer. Overall, não sei, velho. Eu vou morrer pra caramba, mas vamos. Só vamos, vai. Esculachar também. Vambora. Tá morrendo muito aí? Não. Não. Tô nada. Aqui é profissional. Senhorita Neves. Aqui é professor. Abre, três. Pô, acho que não tem partida, não. Significa que não é pra mim ir de... Não é pra mim ir de... No Free For All, então. Você tá mudo? Não, não tô mudo, não. Tô falando. Tá ouvindo minha voz agora? Tá ouvindo minha voz agora? Será que você está ouvindo a minha voz? Se eu falar assim partinho? Eita, pô, não vai? Vai, trem! Vai! Aí foi. Achou uma sala. Boa.
aquela hora marota que a gente vai morrer pra caramba. Mas beleza, vamos lá. Vamos tomar tiro de todo lado. Ixi, tá saindo todo mundo, velho. Só porque eu entrei. Sério, tá saindo todo mundo mesmo? Ah! Ah, tá, caramba! Saiu todo mundo mesmo, velho. Saiu geral! Ah, é sério? Vamos tentar de novo. Free for all. Poxa vida, velho. Assim, eu acho que não vai rolar um free for all hoje. E não foi sim. No mapa motel. O que tá acontecendo aqui? Aí foi. Armani T. Santo Silva. Cipher K. Cipher K. Rampage. Assassino. Esse é bom, hein? Esse é bom. Virou eu, Hannibal, Mr. 420, Léo Viana, e é isso aí, vamos embora. Clicando aqui. Cada um por si. Peraí, não, peraí, pô. Peraí. Deixa eu já botar aqui. Vambora. Ah, esse mapa aqui eu conheço, hein. Nunca joguei, mas sei como é que é. O que que tem pra cá? Tipo assim, né? O que que tem pra cá? Ó, o maluco aqui. Já levei um. Vamos correr. Nossa, meu mousepad escorregando. Levei outro. Vamos sair por aqui. Eu preciso esperar minha vida voltar. Ah, já voltou minha vida aqui, ótimo. Tem nego aqui que ouviu o barulho. O maluco lá longe. Você matou o cara de lá? Matou. O bom de ter uma arma com 60 tiros é que você não recarrega tanto. Ai. Ah, sniper. Fala da mão. Beleza, beleza, beleza. Vamos botar a pistoleta de cá, né? Vai que precisa. Ó o maluco lá. Nossa, dei tiro, o nego vai me ver. Aê, errou! Errou! Vamos por aqui. Eita! Ah, filha da mãe. Vambora, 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 vambora. Ai, uma cleaver. Ninguém vai morrer pra ela não. Eu passei em cima da Claymer. Não sei como. Ah, ele me viu, cara. Que raiva. Eu não sei como que eu não morri pra Claymer. Eu passei em cima dela. Ah.
Tô marcando demais, velho. Olha eu que doidão entrando aqui onde não pode. Ah, mano. Achei que ele tava tirando pro outro lado. Que raiva. Ó. Tem nego dando... Aí. Eita! Espera a vida voltar. Ah, não deu. Adiantou nada, tio. Que lugar que é esse aqui? O que, que tem pra trás? Ah. Tô maluco. Ah, filha da mãe. Eu tava olhando o cara lá em cima. Nossa, mano. Toda hora aperta espaço, não precisa, ele respawna sozinho, trem. Ah, velho, eu tava mirado primeiro, mano. Vai dar ruim, vai dar ruim. Caraca. Opa. Meu Deus. Meu Deus do céu. O que que foi isso, mano? Ah, escorrega, três. Caraca, o maluco conseguiu vir por trás, atirou primeiro, não matou. Ó. Ah, agora eu que nubei pra caramba, velho. Nossa. Que raiva, mano. Joga uma bomba aleatória assim, vamos ver. Mano! É. Ah, filha da mãe. Tá, vamos correr. Dá pra pular aqui? Dá. Boa. Sabia que a nega ia dar a volta. Achei que ia ficar ali moscando, filhota. Deu não. Vou passar no meio do bagulho do nada assim também. Que é o quê? Morrer. Nossa. Ficar tiro com engenheiro é complicado, velho. Tem um maluco aqui perto que eu tô escutando. Nossa, eu troco tiro. Nossa, mas ele não é engenheiro não, velho. Como assim?
caçar o maluco lá atrás, ó. Aquelas bombinhas de festa. Fica jogando bombinha de festa no bagulho. Ah. Pô, assim é bom, hein? Aí, fica em sétimo. Não foi tão ruim assim também. Só 17/21, velho. Que tristeza, mano. Para com isso. Que horror. Vai lá, vamos mais uma nessa daqui. Depois talvez eu entre em outro jogo. Ó, meu filho, carrega. Cara, sniper não é minha praia. Não sei se vai rolar. Ah, se sair todo mundo também, eu vou quitar. Vai sair todo mundo mesmo, vou quitar. Vamos, gente. Vamos outra sala então, vai. Vamos jogar de novo Team Deathmatch. Eu quero a Oil Depot que a gente não foi ainda. E eu vou de fuzileiro mesmo, vai. A última North Face então. Ou não. Acha a partida, trem. Ô, trem. Achou. Enquanto carrega, deixa eu dar uma olhadinha pra cá. Vai, meu filho. Isso. Foi? Eita! Nossa, já cheguei morrendo! Eita caramba! Então, beleza, vai. Essa daqui eu vou zoar pra caramba. Vamos de pistolinha. O maluco aqui já morreu. Vamos ver. Já foi um. Recarrega aqui. Vamos ver quem vai morrer pra bala esquis. Eita, acabou, velho. Dei tudo tiro no chão, mano. Aí, mano, boa sorte no canal. Valeu, The Gamer. Valeu mesmo. Opa. Que tá acontecendo? Que isso? Caraca, velho. O maluco virou o que ali? Cara muito bailarino, velho. Ah, não, mano. Não, sai. Não, para.
Vamos de metranca mesmo, que o bagulho tá louco, velho. Tá todo mundo carcando chumbo. Aê, sniper! Passou um lá. Eita, esconde, esconde, esconde aqui. Morre aí você. Morre. Ixi, não deu. O cara veio como? Fritando. Vambora. Alô, malu... Ah, não deu. Parece aí, tiozão. Parece aí, tiozão. Não, mas não me mata, não. Só aparece e fica parado pra te pegar, velho. Esse cara não sabe ficar parado, não. Nossa, os caras tão muito frenéticos, velho. Tão vindo muito. Como assim? Morre aí, você. Ah, não deu. Tentei virar, mas nem deu. Tu é de que cidade? Eu sou da cidade que fica no estado desse país. Minha cidade fica num estado que fica nesse país aqui. Ai, caramba, o cara... Camper do caramba, velho. Filha da mãe. Eu sou de Ribeirão Preto, bro. Nossa, mano. Oh, vai camperar na esquina do boteco da Joana? Caramba. Povo camper do... Aí. O cara jogou errado, só pode. Ah! Mano, a bomba entrou dentro da minha bota, velho. Nossa! Me zoaram legal. Acho que eu quero ir mais uma nessa daqui. Ah, massacrei, massacrei. Não, porque eu sou... O Zica da balada. A te lascar, caramba. Vambora, pô. Nato não repor. Hã? Eu não tenho de nada. Tá frio, velho. Tá frio. Tá ficando frio essa parada aqui. Opa! Não, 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 não. Cancela, não quero comprar cash não. Tem dinheiro, caramba. Bom, não quero ir de sniper, velho. Só tenho 8 mil. Eu precisava de pelo menos uns 12 mil pra comprar o capacete do Archief pro sniper. Que aí dá pra recuperar a vida no meio da partida. Vambora, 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 fi. Eita, pô! 660 de dano? Caraca, que arma que é essa, compadre? Existe isso? A arma do maluco dá 660 de dano, velho. Uma sniper dá 300 e pouco. Caramba, o cara tá com o quê? Bazuca? O cara entrou com um tanque na guerra aqui, pô. Vai, tiozão. Nossa, 3 contra 3, velho. Vou morrer pra caramba. Ih, olha lá, ó. 3 carinha, maluco. Ih, da hora, hein. O clã formou. O clã formou muito. Cara, nossa, eu tava com essa aqui, mano. Com esse brasão ali, ó, atrás da carinha. Ia ficar muito da hora. Ah, já entrou mais gente. Tem nem... Acabou a graça. Vai, tio. Demora não, pô.
Quem que tá demorando pra carregar, véi? Ninguém, tá todo mundo carregado já. Ah não, não. Já foi todo mundo. Equipe inimiga. Início da rodada. Início da rodada. Vai, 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 vai. Bota a cara aí pra já tomar head. Vai ou não vai? Opa, tem nego lá em cima, hein? Ah, mas já pegou. Opa. Caraca, que é aquilo ali, velho? Nossa, mas joguei muito errado. Vou uma perna aqui. Ou não? Nossa, os caras estão invadindo tudo aqui, velho. Deixa eu invadir também pra tentar pegar uma kill, que senão não vai dar lá, não. Aí, ó. Quase, tio. Vamos voltar aqui, recarregar a vidinha. Ah, não vai. Nem ia dar, não. Nem ia dar, não. Ah, vou morrer. Caraca, Joe. Pô, a botinha faz muita falta. A bota tanca essas granadas no chão, velho. Ou é o colete, não sei. Eu sei que... Ai! Sniper lá, hein. Ah, sabia. Que arma que é? Essa arma é boa. Essa é da boa, tio. Eita! Fazia assim, ó. Chega aqui, lançou, voltou. Tá. Mano, eu pareci, o cara não conseguiu, não. Pelo menos eu peguei. Aê! Vai, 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 vai. Isso foi sniper? Sei não, sei não. Vambora. Caraca, que jogo tenso, mano. Bomba atrás de mim. Aê! Caraca, dei head no maluco com o recoil da arma. O que eu tirei foi no umbigo do maluco, velho. Eu achei que ia tancar a bomba, velho. Não tancou, não. Não tancou a bomba. Aí é... Aí zoou o barraco. Ai, ai. Os caras ficam tirando foto, mano. Os caras ficam tirando foto aí. Não dá, não. Nossa, minha bomba... Atirou lá em cima. Não sou eu. Tá, beleza. Eita! Bomba? Não. Ai! Caraca! Que tensão, mano. Opa, a bomba vindo lá de cima. Caramba, Joe. Que isso? Onde que eu tô aqui? Ah, tá. Ai! Morri. Trem. Mas beleza, deu altas kills aqui. Dei altas kills, compadre. Vamos embora, então. O que tá acontecendo aqui?
Ah tá, é um cara só. Achei que era dois um em cima do outro ali. Oi! Eita! Era um cara deletado ali, não? Eu acho que era, não sei. Vamos ver. É, eu acho que não. Opa! Opa! Você vira atirando, tá ligado? E volta. Não para de atirar, não. Ó o maluco lá, ó. Vai, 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 vai. Aparece aí, tio. Ai! Esperto nada. Vamos ver se eu pego ele agora, hein? Fazer o seguinte. É, não tinha ninguém ali. Ou eu errei o tempo. Ah, não, eu nem vi bomba, cara. Pô. Sai do quê? O que o maluco falou? Sai do quê? Ah, mano, para de tirar foto, caramba. As purpurinas aqui, ó. Ei, carnaval. Pô, véi. O cara tava na frente e eu que morro. Ou ele morreu também? Espero que ele tenha morrido. Pedro Arthur voltou. E aí, bro? Morri só mais um pouquinho. Eita! Mas é essa daí, né? Uma morte aqui, uma morte lá. Eita! Morre aí. Ei, não vai dar. Deu. Ó, tem dois malucos vindo ali. Já vamos chegar aqui que nem doido aqui, ó. O maluco lá já foi. O cara aqui morreu. Opa. O nego sabe que eu tô aqui. Morreu. Ah, tinha nego lá embaixo, velho. Tinha nego lá embaixo, velho. Vambora. Eita, quem tá dando tiro aí? Vai matar alguém de pistolete agora, hein? Ixi, recarrega, recarrega que já foi. Ah, mano. Fiquei em último de novo. Aê. Caraca, mano, que ruim. Nossa, velho. Ruim pra caramba. Vai fazer o quê? Irineu Slife, salve, bro. Como é que tá a vida? Vai, meu filho, vai. Demora não. Aê, pô. Opa, liberei o quê? Desbloqueou uma nova modificação. É, parece que... Pô, essa aqui é boa, mas é pra quê? É de arma? Que caramba que é isso aqui? É uma mira isso? Legal, tava precisando de miras. Tava precisando de miras. Olha os malucos na cal. Outros malucos na cal. Ah, saíram. Boa. Vai lá, vai lá, vai lá, filhos. Vamos, vamos. Eu tô com... Não, achei que eu tava com... Coisa disso aqui. Falei, será que eu não tenho aqui sobrando, não? Deixa eu ver. É, não. Perdi uma skin, beleza. Tá certo.
Tá tudo muito certo. Vambora, vambora mais uma aqui. Seguindo, apesar de não ter nenhum sentido. Não ter um sentido. Ah, tá, entendi. Se eu comecei há pouco tempo... É, não. Você fala o quê? A live? Que horas são? Eu comecei 8 horas. É, faz uma hora de live. Vamos, tio. Vamos, tio. Arroz Camil! Muito bom. Com feijão caruchão. Paga nós! Patrocina nós, Arroz Camil! Tô falando a jogar Warface. Cara, eu jogo há muito tempo, e desde então eu tô aprendendo a desenvolver as minhas técnicas de ser noob. Cada dia eu aprendo uma técnica nova. Nossa, embolei as vozes. Cada dia eu aprendo uma técnica nova de morrer. Tá ligado? Tem hora que eu morro pra faca, tem hora que eu morro pra bomba, tem hora que eu morro pra espirro. Cada espirra do meu lado eu tô morrendo, aí ó, desse jeito aí ó, tá vendo? Nova técnica de morrer. Morrer olhando pra câmera, tá ligado? Essa daí ninguém faz, hein? Só eu. Ó o maluco aqui de pai. Que? Eu atirei em todo lugar mesmo no cara, velho! Tô, também. Pronto. Aí, ó. Honrei. Honrei. Vai, só mais um. Caraca, mano. Eu sabia que o maluco tava ali. Mas beleza, né? Quis brincar. Morri. Pera aí, então. Morre aí, pô. Ah, mas ele já morreu. Nossa, velho. Esse cara não tem rim mais. Morre você. Morre você. Morre você aí, double kill, beleza, tudo certo, tudo bacana. O maluco já tava olhando, velho. Você vai aprender. Você é ruim, eu sou ruim pra caramba, velho. Eu vou aprendendo a morrer de um jeito diferente. Mas eu tô melhor. Eu tô ficando melhorzinho. Opa. Tem hora que eu faço umas cagadas bonitas, tá ligado? E tem hora que eu morro. Nossa, mano. Os caras estão invadindo muito. Nossa, velho. Quando eu chegar nos profissionais, mano. Aí acabou a Warface no canal, tá ligado? Não, aí eu criei outra conta. É, isso mesmo. Aí eu criei outra conta, porque senão não dá. Olha isso, velho. Como é que faz? Nossa, o maluco bomba catou 3 aqui mesmo. Cara, eu tô muito ruim mesmo, velho. Eu tô muito ruim mesmo. Eu já fui melhor, na moral. Bom time, que jeito! Já vou atirando, né? Porque vai que o nego aparece. Peguei, boa. O problema é que quando bomba cai perto, descontrola toda a parada, velho. Tem um maluco aqui, não tem? Morreu. Sem munição, velho. Deixa eu recarregar a vida e a munição aqui.
Beleza. Vambora, vambora. Não deixa os caras avançar, não. Caraca, quanta gente. Pô, eu te... Nossa, velho. O cara tá com aimbot, não é preciso. Não é possível. Tá todo mundo ali, hein. Espera eu jogar a bomba pra você me matar, caramba. Nossa, velho. Full ping de camper? Como assim? Nossa, velho. Não tá dando, não. Mano. Melhor não, cara. Vai dar uma treta violenta. Ah, ia jogar uma bombeta lá. Quase deu. Vambora, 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 vambora. Pera aí, aí. Nossa, velho. Aquilo é fumaça ou é bagulho de fogo? Beleza, vamos avançando. Nossa, mano. Olha a sorte. Não, eu trago outros jogos também. Toda segunda-feira eu jogo algum jogo que algum inscrito aí recomendou, tá ligado? Opa. Joga em live, tô falando. Fui ali, não matei ninguém, mano. Pô. Segunda-feira passada eu joguei World of Tanks com o Eric Silva. Ah, nem deu. Paladins, Paladins eu tenho conta, joguei pra caramba. Devo ser noob demais também. Talvez eu possa fazer uma live de Paladins. Ah. Semana que vem, na segunda-feira, eu vou trazer live de Minecraft, que o pessoal tá pedindo já. Com o inscrito. Ai, mata alguém aí, entrei! Ah, matei alguém, pelo menos? Joga uma bombinha lá. Cadê? Peraí, aqui. Aê, pô! Nossa! E aí, na quinta-feira que vem, eu posso trazer Paladins em live. Agora em vídeos, você tá pelo YouTube, é isso? É, pelo YouTube. Eu vou me matar rapidão, você não curte Minecraft? Foi mal, mas eu curto. Nossa, eu morri? Morri. Em vídeo mesmo, eu trago... 7 Days to Die. Toda segunda-feira tem um vídeo novo. E toda sexta-feira tem um vídeo novo de 7 Days to Die. E toda quarta-feira tem um vídeo novo de Minecraft. Saiu um hoje porque deu errado. Era pra ter saído ontem. Acabei postando hoje. Mas eu tô pensando em trazer novos vídeos. Não me peça LOL porque eu não sei jogar. Não sei nada de LOL.
Sério, cara? Então eu estou falando com um mito. Caraca, tem um mito na live, mano. Aí sim, hein? Aí eu dou valor. Aí eu dou valor, hein? Cara, se tu curtir Minecraft ainda quiser jogar, eu vou fazer uma live jogando Survival com mods. Vai rolar mod do Herobarn, é na 1.7.10 no caso. Vai rolar mod do Herobarn, vai rolar mod com alguns animais. Eu tô pensando em trazer Mucurators mesmo, porque o spawn é muito pesado. Tava pensando em fazer, colocar Herobarn e Lycanthropy mods, mano. Ia dar muita treta, velho. Não sei se vai rolar, não. Mas vamos ver. Se não ficar pesado, eu coloco. O pessoal tá me pedindo isso aí já faz 2 semanas, mano. E eu não trago. Semana que vem? Boa. Meu PC, quando ele fica ruim, eu dou uma aspirina pra ele, tá ligado? Eu passo ele no soro e aí ele volta ao normal. Não fico levando técnico, não. Às vezes é falta de apanhar também. Esses computadores de hoje em dia não quer saber de trabalhar, não. Pô, legal, velho. Meu PC ele roda tipo mais de 300 mods. Eu já rodei um modpack que tinha 350 mods, tá ligado? Então funciona. Só que pra trazer em live, Início da rodada. eu acho que vai pesar. Na verdade, nem tanto pelo PC, mas é porque vai ter outros inscritos jogando comigo, tá ligado? João vezes Guerra, salve de novo. Quem que é você? Já veio na live? Nunca. Ou mudou de nome? Dei dois tirambaços dos malucos ali, não rolou não. Ó, tô quase morrendo, hein? Eu vou morrer. Morri. Ah, 80 mod. É, não, ainda vai ser pesado, viu? Os maninhos aqui tem uns PC um pouco mais fraco. É, eu acho que não vai rolar. Caraca! Headshot duplo! Vamos por aqui tentar uma kill ali. Peguei, boa. Vamos tentar a sorte por aqui. Não deu, volta. Opa! Opa! Nego veio que nem um foguete. Não deu, não. Primeira vez no canal, primeira vez. Sou novo. Então salve. Ah, ele disse salve, sou novo. Eu entendi salve de novo, tá ligado? Salve de novo. Ah, tá, entendeu agora. Eu sou muito cego, mano. Caramba! Morre, trem! Morri pra Claymer. Salvando, é isso aí. Ai! Caraca, ali. Mano, fez uma operação no maluco, velho. Não deu. Ah, o Water Spawn é muito pesado, cara. Eu tava pensando em trazer ele. Se eu for trazer. Pera aí. Aê, pô! Pra que serve um pente de 60 bala? Pra descarregar brutalmente e morrer depois. Mas beleza. Eu queria trazer War Spawn. Bom, se eu for trazer só War Spawn, tem um servidor gratuito que ele já tem esse mod, tá ligado? Então eu posso abrir. Cabem 10 pessoas. Dá pra jogar de boa. Cabem 10 pessoas, dá pra jogar de boa.
Caraca, travou o bagulho, mano. Eita, pô. O maluco tá camperando ali, hein. Será que a bomba passa por aqui? Ah, não, não passa. Aê, pô. Esperar a vida voltar. Morri. Quem que jogou? O cara tá onde, velho? Lá do outro lado? Sei lá. Eu sou do estado crítico de preguiça e nobreza. É um estado que fica perto da... da Vila dos Noobs. Na esquina com quem não joga nada, com coisa nenhuma, tá ligado? É ali que eu moro. Estado de burrice total. Aí. Aí que eu falo, tá vendo? É isso aí, ó. Burrice. Burrice. Estado de São Paulo. Posso fazer uma piada? Você não fica ofendido? Cara, se eu falar não e você nem eu, eu vou upar um tapa na tua cara, tá ligado? Manda a piada aí. Ah, agora corre que a cagada foi muita, não deu certo. Tu tem down? Não. Eita, pô! Tão tirando foto de novo. Caramba, nego fica tirando foto aqui, velho. Atrapalha o jogo. Os caras ficam tirando selfie com flash, tá ligado? Celulares novos aí que tem flash na frente. O nego vai tirar uma selfie com uma... com a flash aí, ó. Eita. Bati a cara no portão ali, velho. E essa música marota aí? Ah, não deu tempo de jogar. Ah, mas ele veio aqui e vai morrer. Matei? Ah, não. Que raiva. Ah, não deu não. Cara, eu nem falo nada dessa tua piada aí, velho. Ai! Ai, caraca, velho! Não deu! Ah, não deu, não! Não deu, não! Morre aí, tiozão. O maluco vai vir aqui. Não, não veio. Achei que já tinha nego aqui. Não deu. Beleza. Ai! Tem um estralo aqui, velho. Que isso? Deixa eu sair pra cá que eu tô morrendo. Caraca, atirei pro rumo e acertei, velho. Tá vendo? Tá vendo as cagadas que eu faço de vez em quando? É essa aí, ó. Ah, caraca, meu cara! Meu cara foi pro outro lado, velho. Olha ali, olha ali. O cara estribuchando tudo ali, velho. Ai, caramba, mano. Ai, pô, mano. Meu cara estribuchando ali do outro lado. Ai, pô. Você pode me falar algum jogo de RPG que leve... leve bom pra PC? RPG, cara? Pô, sei não, velho. Não joga RPG. Você perguntou pro cara errado. Ai! Cadê o cara? Nossa, eu nem vi o maluco, mano. Cara, eu não curto, tipo assim, ó. Eu não sou muito fã de RPG. Esses... parece aí, caramba.
Aí. Nossa, velho. O cara atirou do, do maluco que tava na frente. Pô. Jogo MMORPG, RPG, essas paradas eu não curto não, velho. Quer dizer, tem jogos que até é legal, mas... leva 2 anos pra fazer alguma coisa, tá ligado? Os MMORPG. E eu não tenho tempo, assim. Caraca, velho. Tava atirando já direto. Recuo foi lá na China, tá ligado? Eita. Eita. Nossa, deu não. Aí, tio, tá sentadinho aí. Ah, foi embora. Caramba, eu fiquei sem nada. Para de empurrar, trem. Nossa! Caraca, 325 de suporte no bagulho? Ai. Nossa, mano, isso aí é hack, não é possível. Ah, eu ia matar esse cara, velho. Ia ficar com 28/22. Boa, velho. Um jogo que eu nunca... que eu não quis jogar mais? LOL. Já joguei LOL 2 vezes, velho. Nunca entra na cabeça, velho. Não consigo jogar aquele trem, não. Já joguei LOL, joguei Smite. Foi, não rolou, não. Caramba, mano. Que horas são? 9h20. Opa, que bom. Um jazz pra relaxar, só que não. Vamos mudar de mapa esse aqui, né, velho? Já deu. Tá, então vamos na Airbase jogar de sniper. Vamos ver se eu dou sorte. Vamos ver se eu dou sorte. O que, que tem nesse sniper aqui? Vou passar por aqui, não sei pra quê. 5. Bom, eu vou pôr 4-5. É, porque a Airbase ela é meio CQB, tá ligado? Eita, mas deixa eu nem um pôr o silenciador no bagulho. Joga de fuzileiros? Calma assim, eu tava jogando fuzileiro agora. Agora eu vou passar pra sniper. Música maneirona. Deixa eu ver se alterou as paradas aqui. Alterou nada. Errei o dano. Vou pôr não. Beleza. Já vamos ali, né? Pro cantinho dos snipers. Aonde o sniper faz a festa. Nem tanto porque não tem ninguém. Vamos embora. Ninguém de lá. Ninguém ali. Bora! Então vambora. Vamos esperar o nego chegar ali, vai. Chega aí, nega. Se eu tirar a mira, o cara aparece, quer ver? Acho que não. Não tem maluco não nesse jogo? Acabou?
Caraca! Ei! O maluco passou ali rápido demais, velho. Eita! Ei! Podia ter pego na faquinha, seu burro! Tá, beleza. Eu não vou por aqui, não. Já tá muito manjado aquele... Opa! Eita, pô! Ganhei até uma paradinha marota ali, ó. Eita! Cara, que música que é essa daí tocando de fundo, maluco? Mano, não tem ninguém, não? Eu fico 2 anos aqui campeirando, não acho ninguém, velho. O maluco sabe que eu tô aqui, mano. Sai daqui. Sai daqui que tá muito manjado. Tá muito manjado. Cara, tem... Não, tem gente de lá jogando. Mas cadê esse povo? Ah, não deu. Nossa, o cara conseguiu acertar, velho. Vambora daqui. Eita. Ah, mano, deixa eu pegar. Acho que o cara achou que eu tava de lá, não é possível. Caraca, mano, não é possível, velho. Esse mano é ruim, não é possível também. O cara tava de metralhadora, velho. É, foi dois no passo ali. Oh. Ah, filha da mãe me deu uma pasada na cara, velho. Qual é, doidão? Qual é? Ah, eu também fui aparecer na hora errada, mano. Parece mesmo, velho. Caramba. Muito ruim. Opa, aí. Nossa! Deu, não? Nossa, eu vou ficar com um KD muito zoado nessa partida, mas muito zoado mesmo. Ó, tem um cara lá na asa, hein? Nossa, fi! Cara, essa arma é muito ruim, velho. Que bagulho ruim. O cara que tá mexendo com ela também não é bom, né? Mas, pelo menos com a outra sniper eu dava uma skill bonita. Ó. Aê, pô! Aê, pô! Aê, sim, tio!
Maluco, tô sozinho aqui, doidão. Ó o foguinho. Ah, filha da mãe. Eu dei um tiro, mas não deu tempo. Caraca, velho. Pô! Mano, na escola você já catou caneta assim, catou o papelzinho, colocou dentro da caneta e soprou? Essa arma aqui, velho. Essa arma aqui. Não faz diferença nenhuma. Aí, ó, fiquei em último. 3/18. Calma, não é 18, é 8. 3/8, velho. Só pra zoar o barraco todo. Caramba, viu? Deixa eu falar um negócio pra você. Cada dia eu fico pior. Mas beleza. It's life. É isso aí. É a vida, maluco. Opa. Eita, caramba. Fechei o jogo. Aí. Deixa eu ver. Pra finalizar, eu vou mandar aqui um todos. De fuzileiro, é claro. Com certeza, velho. Um estilingue, tá ligado? Um estilingue vai matar mais que isso aqui. Beleza, essa aqui é a última rodada. Vamos ver o que vai cair. Aí, o bom dessa arma é que ela sobe reto, tá ligado? Você mira no... Você bota a mira no umbigo do cara, que aí você consegue dar um headshot, tá ligado? Facinho, é só mirar no umbigo do cara. Volt captura. Roube a ogiva da base inimiga e a entregue a um lugar seguro. É. Bom. Início da rodada. Ah, mas já tá rolando? Ah, não, velho. Esse aqui é aquele tipo que se você morrer já era, velho. Não vou jogar nessa partida aqui. Não, nessa partida aqui eu não jogo, velho. Tem sim, bro. Tem sim. Deixa eu ver, você tá no Facebook? Deixa eu mandar por aqui. Facebook não, você tá no... Ah, você tá com a fotinha do Irineu, velho. Agora que eu vi. Ali no chat do Raystream não tem a foto, tá ligado? Ogiva adquirida. Aí, ó, só adicionar lá. A gente tem a página também do canal. A ogiva voltou à base. Cara, eliminada. Ia falar que eu ia sair, mas beleza, já voltou aqui. Defenda a ogiva. Beleza, vamos defender a ogiva. Onde que tá a ogiva? A ogiva tá lá em cima. Vamos lá defender a ogiva. Início da rodada. Vamos tentar morrer pouco. Bom, aqui eu vou morrer muito. Eu vou subir. Se bem que aqui em cima o esquema é sniper, né? Eita, pô!
Onde que os malucos estão? O problema é esse, velho. Eu não sei de onde que os malucos vêm, cara. Aí lascou. Aê, uma eliminação. Boa, velho. Já tô feliz, mano. Eu já tô... Ai, vou cair, vou morrer. Burro, cara. Burro demais, mano. Ainda bem que eu tô de fuzileiro. E ele recupera vida, mano. Ainda bem que o meu fuzileiro recupera vida. Porque senão... Aê. Equipe inimiga eliminada. Matei um, pelo menos. Defenda a ogiva a qualquer custo. Beleza, beleza. Eu adiciono lá depois. Ou agora, só... acabar essa rodada aqui. Cara, não morri de primeira, já fiquei feliz... Ah, velho! Vai mentir pra outro, cara. Aí, ó, tá confirmada a solicitação, hein, Joe? Legal que o meu carinha caiu ali como? Que bizarro pra caramba. Nossa, velho, entortei o pescoço ali. Boa, sobrou só um nego. Defenda a ogiva da equipe inimiga. Tá, vamos. Eu vou lá pro mesmo rumo. Início da rodada. Opa! Já morreram aqui. Como é que esse cara morreu da onde, velho? Nossa, os negros veio lá de baixo, velho. Aê, pô! Levei o meu já. Ah, mano, eu escutei o barulho. O inimigo eliminou nossa equipe. Capture a ogiva do inimigo e volte para nossa base com ela. Não sei. Ah, agora tem que capturar, boa. Bom, pelo menos agora eu sei de onde os caras vão estar, de onde eles vão. Ah, velho. Fui muito burro, eu sabia que o cara ia estar ali, mano. Deixa eu ver, onde que fala isso? Não fala. Aí, velho, maluco me restou, vambora. Aê, parça, aí sim, hein. Vou esperar minha vida voltar. Mano, só um minuto de bagulho doido? Uma bomba lá dentro, velho. Vai, doidão. Volta aí, pô. Ali o cara ali, o cara ali, o cara ali. Aê, pô. Matei o maluco. A rodada é nossa. Cadê? Pra onde que é? De lá. Granada. Peguei ninguém. Ô, louco! É, só tem 3 de lá também, né? Não sei se é 11 rodadas, se é 6 rodadas. Ah, já acabou. Já acabou. Vou ser vida louca e votar na que não tem ninguém. Ih, agora tem 2. Bom, mas beleza, então. Deixa eu só sair da sala aqui, né? Pra não ficar na sala. Que aí é muita zoeira. É muito Rue BR.
Vai, fi. Pô, hoje meu áudio não bugou, cara. Aí sim, hein? Aí eu dou valor, aí eu dou muito valor. Vai, aí saiu, beleza? Bom, mas é isso. Obrigado aí pra quem acompanhou a live, a galera toda. Hoje teve bastante gente que apareceu. Pra mim é bastante. Eu deixo um obrigado muito carinhoso de todo o coração pra todos que apareceram. Valeu, Irineu, que ficou até o final. Se for jogar com você, você não sabe nem eu. Tô zoando. Depois a gente se fala lá pelo Facebook. Essa é a famosa arma que atira bolas de papel. É isso aí. Boletas de papel. A gente cola na cara do maluco o papel, tá ligado? Igual o... Acho que Mario faz isso. Não, é Chaves Kart, mano. Você joga o jornal pra trás, o jornal cola na cara do maluco, tá ligado? E é assim que você mata o cara. Mas beleza, essa live vai por aqui. Segunda-feira que vem, live de Minecraft. Quinta-feira que vem, live de Paladins. E depois é só zoeira, Rui BR, e é isso daí. Segunda-feira vai ter vídeo de Seven Days to Die. Quarta-feira vai ter Minecraft de novo. E sexta-feira vai ter Seven Days to Die de novo. Eu vou tentar trazer mais algum vídeo aí no meio da semana. Talvez, meu tempo tá meio corrido. Bia Nevas, meu amor, que bom que você veio mandar um beijinho. Toma um beijinho pra você. Você devia estar aqui. Você não tá fazendo nada essas horas. Você estudou o dia inteiro. Por que que você não tá aqui? Devia estar aqui, tá vendo? Perdeu uma live com o seu bem. Mas é isso aí. Um abraço a todo mundo. Tchau. Waking up, feeling the taste of